Para isso, eu vou selecionar aqui somente as linhas, no nosso caso a única linha, né? Vamos vir aqui no nosso painel Modify List. Eu vou selecionar um modificador chamado Spline IQ Control e vamos criar os controladores para essa linha. Então aqui primeiro eu vou tirar o link, vamos deixar como no link. E aqui no tamanho eu vou colocar como 1500, tá? Vou deixar maior que o túnel. Vamos clicar agora em Create Helpers e criamos aqui os nossos helpers. A partir desse momento, esses helpers servirão para poder ajustar o nosso caminho. Então, vou selecionar aqui os helpers, vamos deixar mais altos, mais baixos e depois vamos ativar aqui o nosso modelo. Então, vejam que aqui eu consigo controlar o modelo por completo. Aqui eu vou continuar selecionando os helpers e vamos descer um pouquinho, subir, vamos ajustar aqui as curvas desses helpers também para que a curva fique mais suave. Então, vejam aí que eu consigo fazer uma curva bem mais interessante aqui para o modelo, né? Sempre selecionando os helpers e ajustando. Eu não vou fazer nada muito complexo aqui nesse momento, mas vocês podem aí por opção fazer algo melhor, tá bom? Vou deixar no critério de vocês aí. Aqui eu só vou mostrar algumas dicas para melhorar o projeto. Então vamos aumentar aqui a altura dessa linha. Vamos fazer aqui algumas curvas para baixo, para cima. E observem que eu tenho aqui várias curvas agora acontecendo, né? Temos um efeito bem interessante aqui do nosso trajeto, o nosso túnel. Aqui só finalizando, vou fazer aqui alguns pequenos ajustes para deixar as curvas um pouquinho mais abertas. Aqui também vamos ajustar. Vamos voltar lá na nossa curva. Agora eu vou converter isso aqui como Editable Spline para poder editar somente a linha. Vamos desmarcar o Enable in Render, Enable in Viewport. Selecionamos somente esses helpers. O que eu vou fazer aqui é um Ctrl I para inverter a seleção e deletar somente esses helpers aqui que não são mais necessários. E agora eu vou ajustar a curva de Bezier através aqui do ponto. Então é só aumentar a curva para deixar o efeito bem mais suave. Então vejam aqui que já ficou melhor. Vamos aumentar essa curva aqui também. Aqui está bom. E aqui eu vou só fazer o último ajuste nessa última curva aqui. Bom, o nosso caminho, o nosso trajeto já está pronto. Com o próprio caminho, eu vou criar o meu modelo 3D. Então, tenho aqui o caminho. Vamos habilitar o Enable in Render e Enable in Viewport. Vamos marcar também a opção Generate Mapping Coordinates para poder aplicar uma textura. Caso isso aqui não esteja marcado, a textura não funciona. Vou mostrar para vocês aqui rapidinho, só para não deixar dúvidas. Vou criar aqui um novo material do V-Ray. Pode ser um V-Ray MTL. E nesse material, vou aplicar aqui no nosso na nossa linha e vamos transformar isso aqui através de um checker, o material checker simples. Então pego aqui o checker, vou deixar em 10 e 10 o tiling, o efeito de repetição, e o material, como nós podemos notar aqui, não aparece na nossa linha. Então observem aqui, não aparece material. Quando eu habilito a opção Generate Mapping Coordinates, vamos ver aqui a linha ou o nosso material vai aparecer. Agora é só ajustar o material. Eu vou ajustar aqui o tiling dele para ficar uma espécie de um xadrez. Isso aqui vai ajudar a identificar melhor. Então vou deixar aqui em 150, vou reduzir aqui para 5 mais ou menos. Aqui já está bom. Bem, agora o próximo passo é converter isso aqui num modelo, porque isso aqui por enquanto ainda é uma linha. Então para converter em modelo, vamos vir aqui no nosso menu Tools, Snapshot, e vamos transformar em um modelo single, um modelo simples de mesh. Então, cliquei aqui. Observe que agora eu consigo selecionar o nosso mesh, ou o nosso modelo. Lá na linha, vou selecionar aqui, vai aparecer o nome linha. Eu vou desmarcar a opção line. Então, aqui no caso a linha 1, né? Vamos marcar aqui os dois, tirar a seleção. Linha 1. Vamos desmarcar o Enable in Render e Enable in Viewport. Selecionamos agora o nosso caminho, que não já está sobre a linha. Selecionamos todo o percurso. Eu gosto de converter antes, como Editable Poly, para ficar mais fácil. Selecionamos agora sim todo o percurso e damos um flip. Por quê? A malha desse túnel eu vou ver por dentro. Então não preciso fazer com que esse túnel mostre por fora. Eu preciso só visualizar por dentro desse túnel. Agora, lá no botão C do teclado, mais uma vez, como nós já mostramos, eu vou visualizar esse túnel por dentro. E observem que aqui, vamos lá na nossa câmera. Ela ainda não está animada e está fora aqui do nosso objeto, do nosso túnel. Antes de posicionar essa câmera para dentro do túnel, ou simplesmente posicionar essa câmera nessa linha,
eu vou fazer o ajuste da luz, porque eu sei que isso aqui lá na frente vai ficar um pouquinho mais confuso. Para a gente poder ajustar a nossa luz, eu vou criar aqui uma iluminação simples, pode ser aqui uma luz standard. Então vou criar aqui uma iluminação free spot, pode ser uma free spot mesmo. Com essa free spot eu vou rotacionar aqui mais ou menos 90 graus, 90 graus tá bom. Faço o alinhamento lá na nossa dummy e puxo um pouquinho para frente. Por fim, vamos fazer um select and link da luz lá na nossa dummy. E observem que agora a luz tem essa marcação aqui, tá? Essa marcação aqui que seria o valor final de intensidade, ou seja, até aqui ela vai iluminar bem e daqui para frente ela vai começar a escurecer. Para você colocar essas opções, eu já deixei aqui pré-definido porque eu sempre uso com esses valores, mas eu vou mostrar para vocês aqui que eu estou usando um efeito chamado Near Attenuation. Então, em Near Attenuation eu coloquei esses valores aqui, mas é claro, vocês vão procurar os seus valores aí, tá? Isso aqui, se você aumentar ou reduzir, observem que esse cone ele aumenta e reduz também. Tá? Isso aqui seria mais ou menos a distância da iluminação. Eu vou criar também um plane para mostrar para vocês a distância de iluminação, para ficar mais claro. Então criamos aqui um plane na perspectiva. Vou deixar um pouquinho abaixo aqui da nossa iluminação. Temos aqui a nossa nave bem pequenininha acima do plane. E agora vamos renderizar essa cena. Quando eu renderizo, vai ficar mais claro para vocês. A luz, ela vai ter uma intensidade e a partir de certo momento ela vai começar a escurecer. Então volto aqui nas propriedades dessa luz, inclusive eu vou fazer uma renderização em tempo real aqui para ficar mais fácil de ver. Vamos selecionar agora a luz, né, para poder editar a propriedade dela. E aqui eu vou reduzir esses valores. Então vejo que eu vou reduzindo o Near Attenuation, vamos reduzindo aqui drasticamente. Vou reduzir o valor final também. Vamos reduzindo aqui aos poucos. Vou atualizar aqui a renderização. Vamos trazer aqui para bem perto. Vamos colocar aqui a opção de Use também. Temos que marcar a opção Use. Caso contrário, não vai acontecer muita coisa, né? E aqui nós conseguimos ver, tá? O que que acontece aqui, pessoal? A iluminação, ela tem um limite, né, de caminho aqui que nós vamos percorrer. Então, eu não quero que ela ilumine infinitamente. Eu quero que ela vá até determinado ponto. Então, essa opção aqui é ideal para isso, tá? Vou ajustar aqui o Near e o Far. E vejam aí que agora nós temos uma iluminação bem interessante para uma nave espacial. Ela fica bem concentrada. Bom, agora eu quero ver isso lá dentro do túnel. Como nós já falamos, né, eu já configurei aqui a nossa dummy para que ela leve não só a nossa câmera, mas também a nossa luz. E agora com a dummy selecionada, vamos vir aqui no menu Animation, Constrain e Path Constraint. Somente isso aqui já vai criar a nossa animação, vai levar a câmera lá para o caminho. Observem também que a câmera foi colocada lá no início do percurso que nós começamos a criar a nossa linha. E agora eu vou somente animar essa câmera aqui com o nosso objeto. Aqui, deixa me ver por quê, mas a luz está apontando para o lado errado, eu já sei. No caso aqui, eu tenho que marcar a opção Follow. Vamos vir aqui em Follow. Em Follow, a nave está de lado, eu quero colocar ela de frente, então vamos mudar aqui o eixo. No caso, eu vou colocar Y e vou colocar um flip também, para a nave apontar aqui para frente, né? Então vejam aí que agora sim, nós temos a câmera acompanhando a nave. Aqui eu posso depois aproximar essa câmera um pouquinho mais da nave também. Ela está um pouquinho distante. Deixa eu ver aqui qual que é o valor que vai aproximar. Aqui. E vamos fazer agora a animação. Nesse caso, a câmera aqui ficou um pouquinho mais distante por causa do spring. Então vou ter que reduzir essa influência aqui. Vou zerar os valores. Vamos reduzir essa influência, voltar para 300 novamente. Zerar aqui. E vamos fazer uma animação. Bom, a câmera está muito longe também porque a nossa animação está muito rápida. Nós temos aqui somente 30 frames. Então vou aumentar o tempo dessa animação para 500 frames. Vamos selecionar a dummy. Vou aumentar aqui para 500, eu acho que vai ser pouco. Vamos colocar em 1000. 1000 frames, tá bom? Selecionamos o nosso último keyframe e colocamos lá no frame de número 1000. Agora sim, vamos fazer aqui um play animation para ver aqui a velocidade da animação. E vejo que agora sim a câmera vai acompanhar.